Ana então orou e disse: Meu coração exulta no Senhor, e minha força se levanta graças ao Senhor. Minha boca desafia meus adversários, pois me alegro em tua salvação. Que bom estarmos juntos em mais um momento aqui na TV das Bênçãos do Pai, sempre confiando que o Senhor está ouvindo a nossa oração, não é mesmo? E hoje no Diário da Esperança, a historinha é uma lição de fé, viu? E eu tenho algo muito importante para falar para você. Tenha fé, muita fé. Tinha uma menininha que uma certa vez, em casa à noite com seus pais, ela ouviu os pais conversarem sobre o irmãozinho, ele estava doente. E o pai dizia assim para sua mãe: só um milagre vai salvar este menino. A irmãzinha logo, a menininha pequena, logo pensou: eu preciso dar um jeito e salvar o meu irmão. Eu tenho um dinheirinho guardado no meu cofrinho, eu vou pegar e vou ver aonde eu encontro esse milagre, já que meu pai disse que só um milagre salva o meu irmãozinho. E assim ela o fez. Ela pegou no cofrezinho, ela tinha R$1,11. Correu para a farmácia, chegou lá, começou a falar rápido para o farmacêutico: eu preciso de um milagre, eu preciso que você me venda um milagre. O farmacêutico estava conversando com outro rapaz que era um irmão dele que tinha chegado de viagem. E o farmacêutico: aguarda só um momentinho, ô criança pequena, aguarda só um momentinho que eu já atendo você. Mas a criança estava apavorada. A pequena queria logo comprar esse milagre para salvar o irmãozinho. Aí o farmacêutico olhou para ela e disse: o que você precisa? Eu preciso de um milagre, eu quero que o senhor me venda um milagre. Nós não temos milagres aqui, minha pequena, nós só temos remédio. E a criança não desistiu. O farmacêutico se voltou para o irmão, continuou a conversa, mas a criança continuou insistindo: eu quero comprar um milagre. O farmacêutico, que estava conversando com o irmão, foi atender um outro cliente. O irmão dele se voltou para a menina e disse: do que você precisa? Ela disse: eu preciso de um milagre. Que milagre você precisa? Um milagre que salve o meu irmãozinho. Quanto dinheiro você tem? R$1,11, a criança disse. E o irmão do farmacêutico falou: olha que maravilha, justamente custa R$1,11 um milagre para irmãozinho. Agora eu preciso que você me leve até a sua casa e aos seus pais. E assim a menina fez. Levou até o seu irmãozinho, o irmão do farmacêutico, que era um médico cirurgião, neurocirurgião. Chegou lá, o médico avaliou o menino, fez a cirurgia, deu tudo certo. Quando o irmãozinho da menina já estava em casa, passava muito bem, o que aconteceu? Os pais conversando disseram: será quanto custou essa cirurgia? Foi realmente um milagre que aconteceu. A menina só sorria porque ela sabia. Ah, ela trazia no coração a certeza: eu sei, o milagre custou R$1,11. Quando nós temos fé, é isso que nós devemos aprender com a historinha de hoje. Se tivermos fé, esta fé nos leva a superar todos os obstáculos da vida. Nesse obstáculo que você está passando, tenha muita fé. E ainda com muita fé, vamos rezar o Terço da Esperança, dizendo assim: eu espero, meu Pai Eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixes desanimar, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai Eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé.
Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na enfermidade e desemprego, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Nas lutas do dia a dia, dai-me esperança. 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 A esperança com certeza está sendo renovada em nosso coração e vai ser ainda mais renovada com o testemunho de graça alcançada da Thalita Brugnera Maronese. Ela é de São Miguel do Oeste, Santa Catarina, e ela diz assim: em março de 2016, depois de uma bateria de exames, recebi o diagnóstico de uma hepatocarcinoma. Foi um dos momentos mais difíceis da minha vida e de toda a minha família. Revoltei-me inicialmente, pois sempre tive muito cuidado com a minha saúde. Depois do choque, veio o momento de dobrar o joelho e intensificar as orações. Já era devota evangelizadora, então fiz uma forte corrente de oração com várias pessoas da família. Assistíamos às novenas com muita fé e sempre pedíamos pela minha cura. Após alguns meses, iniciei um tratamento alternativo e fui reavaliada por uma equipe para um possível transplante de fígado.
Mais adiante, recebi a melhor notícia de todas. O câncer havia calcificado e os médicos alegaram uma cura que a medicina não explica. Hoje, foi feita uma nova avaliação e constatado que os resquícios das calcificações estão sendo absorvidos pelo meu organismo. Sou imensamente grata ao Divino Pai Eterno por essa graça alcançada. Talita, nós louvamos e bendizemos a Deus pela sua cura e vamos continuar juntas em oração, viu? Como uma grande família, uns rezando pelos outros, porque é isso que nós precisamos, confiar no poder da oração e na bênção do Pai Eterno. E é isso que o devoto evangelizador faz, reza, confia, mas também coloca a mão na massa. Por isso que eu convido você a se tornar um devoto evangelizador, se ainda não faz parte da nossa família, é só ligar no 62-3506-9800. Estamos aqui, sempre contando com a sua ajuda, estendendo as nossas mãos, mas também contando muito com a sua oração. Assim vamos longe, confiando na graça de Deus e fazendo a nossa parte. 62-3506-9800. E eu rezo por você sempre, pedindo bênção ao Pai Eterno, dizendo assim: meu Pai Eterno, eu espero em vós, porque sois infinitamente poderoso e cheio de misericórdia. Sois sempre fiel em vossas promessas. Senhor, aumentai a minha esperança. E dessa forma, confiando no cuidado de Deus, eu deixo aqui meu abraço e um até logo. Até o nosso próximo encontro.